Hoje se encerra um ciclo. Hoje se torna vida o que ontem foi um sonho. Obrigada aos mestres. A partir de agora caminhamos sozinhos, mas levamos conosco seus exemplos. Se hoje nos tornamos médicos, foi porque tivemos muitas pessoas que nos amaram muito, que fizeram de tudo para nos ver aqui hoje. Obrigada por sempre acreditarem em nós. Nossa maior alegria é ter vocês ao nosso lado para comemorar essa vitória. Welcome to your life. O número 7 é sagrado, perfeito, poderoso. Para nós, é a representação da melhor turma que a Universidade Federal do Tocantins já teve. Tenho orgulho de dizer que eu sou Med 7, a baixaria não vai parar. O grande arquiteto do universo deu um presente para cada um de vocês. Usem com sabedoria. Tenham uma carreira justa e perfeita. Antes de vocês serem turma Fábio Moraes, eu já era turma 7. Eu amo cada um de vocês. Vocês são foda. Muito obrigado. And lovers hold on to anything.